Estamos em novembro, há alguns anos conhecido como Novembro Azul, né? Mês da campanha que chama a atenção para os cuidados com a saúde masculina. Por ano são registrados mais de 61 mil casos de câncer de próstata no Brasil. Além disso, outras doenças têm preocupado. Estamos em novembro, mês da proclamação da República, consciência negra e da importância dos cuidados com a saúde dos homens, e que há alguns anos ganhou a cor azul como símbolo em todo o mundo. Criada na Austrália, a campanha chama atenção para a saúde masculina, principalmente para o exame de prevenção do câncer de próstata. A doença é o segundo tipo de câncer que mais mata os homens no Brasil e atinge os brasileiros acima dos 40 anos. O câncer de próstata é um tumor que é originário numa glândula que só o homem tem. Essa glândula fica entre a bexiga e o intestino. É onde é produzido o sêmen do homem. O tratamento é feito de forma sistêmica, quimioterapia, cirurgia e radioterapia. Mas nem todos os pacientes com câncer de próstata precisam se tratar. Vai depender muito do estágio da doença. Por isso, o exame preventivo é tão importante. O problema é que muitos homens deixam de fazer por preconceito. A gente vive ainda numa sociedade muito machista, né? Está mudando, sim, comparativamente à década de 80, à década de 90, está bem melhor. Mas ainda a gente tem muito preconceito. Seu Firmino descobriu o câncer de próstata há 3 anos. Ele teve uma complicação que fez com que a doença se espalhasse por outras partes do corpo, atingindo os ossos. Estado com o doutor Eugênio, que é urologista, e no procedimento cirúrgico ele pediu uma biópsia. E quando recebi o resultado, fiquei espantado, como normalmente todos nós ficamos com a doença do século, que é câncer, e fiquei meio deprimido. Hoje ele ainda vive com a doença, mas de forma bem mais controlada. A quimioterapia é feita uma vez a cada 2 meses, mas a qualidade de vida e a disposição do idoso de 81 anos impressionam. Não tenho mais 18 anos, tenho 18 anos ao contrário. Então eu acordo cedo e eu tenho podido servir de muitas maneiras, sou diretor de escola e eu sou membro do Conselho de Educação do município de Manaus, fui membro do Conselho de Educação do Estado muitos anos, sou diretor, um dos diretores do Sinep, sou pastor batista muitos anos também, e então hoje eu levo uma vida normal, praticamente. Já em outra realidade, temos o seu Antônio Neblina, de 59 anos, que mora no município de Carauari. Hoje, livre do câncer de próstata, o agente aposentado da FUNASA vem em Manaus somente para consultas de rotina, uma vez a cada 6 meses, mas nem sempre foi assim. Muito difícil, porque é longe, 7, 8 dias dentro de um barco, né? E não contando que no Solimões tem o ataque dos piratas, né? Durante um período de 5 anos, com tantas dificuldades, seu Antônio pensou em desistir, mas encontrou na família uma saída para o sofrimento. Entrei em pânico mesmo, aí foi que a família chegou junto, minha esposa, meus filhos, não é por aí. Vamos enfrentar e vamos vencer. E graças a Deus eu venci, hoje estou curado. Mas um outro assunto também tem preocupado os homens, principalmente aqueles que já chegaram à casa dos 50 anos. É o distúrbio androgênico do envelhecimento, ou andropausa, que é comparado ao período da menopausa nas mulheres. Andropausa é um sintoma que ocorre com os homens, é semelhante à menopausa feminina, em que ocorre uma redução na produção de testosterona livre. E esse problema nos homens gera uma série de sintomas, como, por exemplo, apatia para suas atividades diárias, o homem fica mais cansado, irritadiço. Muitos homens tendem até a desenvolver depressão. É justamente nessa época que é preciso mudar o cardápio em casa. A pedida é uma alimentação saudável, rica em frutas, legumes e carnes magras. Tudo isso, somado à atividade física diária, pode retardar os sintomas da andropausa e até evitar doenças. Os homens precisam buscar esses vegetais, os grãos, amendoim,
avelã, são riquíssimos em vitamina E e também ajudam ali nesse processo, além também dos ovos. Ovos, por exemplo, né, muitos homens gostam, então é algo que eles devem comer. É, não tem jeito. O Novembro Azul chegou para ficar e para sempre lembrar a população e principalmente os homens que saúde é vida.